Desde 1984, a AGAS, Associação Gaúcha de Supermercado, homenageia os destaques do ano no setor de autosserviço. Em uma grande festa na Casa NTX em Porto Alegre, nesta segunda-feira, 32 empresas receberam o prêmio. 6 personalidades foram homenageadas e também receberam o troféu Carrinho AGAS. O governador José Ivo Sartori recebeu o prêmio de personalidade pública. Ela é, eu acho, uma homenagem a toda uma equipe de governo que integradamente buscou e procurou todos os dias, desde o primeiro dia, ser transparente, ser verdadeiro e com verdade enfrentar e buscar a mudança e a transformação. Por outro lado, o mundo corre velozmente e nós precisamos criar as condições de transformação do poder público, que o poder público, na sua transformação, ele se modernize, seja mais eficiente e preste melhores serviços à sociedade. O troféu Carrinho AGAS é reconhecido nacionalmente como um dos principais prêmios do ramo supermercadista. Prezado governador, reforçamos nosso respeito pela sua trajetória. Conte com a AGAS como parceira em busca do aumento da arrecadação e para que sigamos contribuindo da melhor forma que pudermos para o desenvolvimento do Rio Grande. Parabéns pela premiação que hoje todos nós, supermercadistas do Estado, entregaremos.